Baby girl, what's happening? You and your ass invited, so gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop it for me. Jump in the Cadillac. A gente não vem pra essa vida aqui pra se acomodar a uma situação que está nos incomodando, não é? Então, ó, gente, não dá pra ficar acomodado, a gente tem que se mexer, tem que ir em busca dos nossos sonhos pra levar uma vida muito mais feliz. E hoje é sobre isso que nós vamos falar aqui direto do Gilson Colares de Exagize Beleza, sobre processos de transformação. E eu estou aqui com a Gabriela, que eu tenho certeza que vai inspirar muita gente que está passando por um período de transformação muito grande, não é, Gabriela? É isso mesmo. Ela passou por uma cirurgia bariátrica, agora está fazendo a transformação externa. É um processo de transformação, não é, Gabriela? O que te levou a isso? Na verdade, a cirurgia foi questão de saúde, né? Logicamente que a estética vai me ajudar bastante. Com certeza. Mas meu cabelo tava sem movimento, eu tava apagada, né? E aí, por isso que eu procurei eu queria clarear o cabelo, queria movimento. Não, e também que essa tua aparência agora conversasse com a forma como também você tá se sentindo. Sim. Que é mais vibrante, mais feliz, não é? Com esse novo momento. Com muito mais esperança, porque eu acho que quando a gente realiza um sonho ou tu vai em busca de alguma coisa que tu acha que vai te fazer muito mais feliz, isso dá um gás, né, Gabriela? Dá um gás totalmente diferente. Pois é, tu achou esse gás aqui? Achei. E esse gás começou pelas mãos do nosso visagista maravilhoso, que é o Gilson, e que trouxe essa iluminação pra Gabriela, não é, Gilson? Exatamente, porque a Gabriela, ela começou com uma mudança interna, né, cara? Claro. E veio se trazendo para o externo isso, né? Buscando mudar cor de cabelo, mudar o corte de cabelo. É uma coisa que eu respeitei bastante, é o comprimento, porque ela gosta de cabelo longo. Isso tá na personalidade dela. Claro. Isso tem uma coisa que tem que ser muito respeitada. Então a gente manteve o comprimento do cabelo, só fez umas camadas para dar movimento. Ela usava um cabelo mais lisão, um cabelo mais reto. Vocês estão vendo a foto do antes, exatamente. Então, e aí a gente iluminou esse cabelo, mantendo ela morena, né, respeitando a tonalidade do cabelo dela e a tonalidade da pele, mas dando aquela iluminada, a famosa morena iluminada, né? Para dar esse efeito mais leve, mais jovial. Forte. Exatamente. Através da tua leitura, não sim, é? Sim, exatamente. Para dar movimento, né? Trabalhando para dar um efeito que combinasse mais com o momento dela hoje, com o estado de espírito dela hoje e com essa transformação, né? Não, e ficou bárbaro. E a finalização foi feita pelo nosso modelo na semana passada, agora é o Menezes nessa semana, que é o Fábio, não é? Fábio, tu fizesse umas ondas no cabelo dela, não é? Para deixar assim, dar uma linguagem bem atualizada, longo, não é? E a maquiagem? O que você escolheu para a maquiagem da... Conversei com ela e depois aqui da nossa entrevista ela vai trabalhar, né? Aí como é dia e sair daqui para o trabalho... Ela fez uma maquiagem que já dá para ir direto para o trabalho, isso, não é? E pode ir para o happy hour depois. Depois. Já sim, ela está prontinha porque ela já tem um olho mais esfumadinho, não é? Exatamente. Já dá para encarar a noite depois. Vai ter comemoração, Gabriela? Vai sim. É? Pela mão desses profissionais, não é? A gente sai muito feliz. Muito feliz. Eu saio feliz daqui toda semana, não é? Porque eu sempre me entrego nas mãos deles, porque a confiança, ó, gente, é 100%. Hoje, então, a gente apresenta a Gabriela e que ela sirva de exemplo para muita gente que quer fazer alguma mudança na sua vida e que não tem coragem. Isso dá, assim, um gás a mais, né? Com certeza. É isso aí, vem fazer a sua transformação aqui no Gilson Colares Visagens e Beleza. Na minha opinião, todas as pessoas deveriam, pelo menos uma vez, passar pelas mãos de um visagista. E eu estou, claro, que com um mestre do visagismo aqui no Rio Grande do Sul. O Gilson Colares, o meu visagista, que eu amo de paixão e que eu acho que tu, muito antes de tu te
de tu fazer os teus cursos de visagista, eu acho que tu já era um visagista nato. Eu acho que isso já é um dom, não é, Gilson? Isso é uma coisa que eu já posso dizer assim, que eu trabalhava já um pouco por intuição, né, cara, nessa questão. Sempre. Do respeito ao desejo do cliente e da personalização, aquele estilo que fique realmente adequado. Porque uma coisa que é muito comum, e isso eu vejo em vários salões e com vários colegas, é geralmente o cliente às vezes vem com uma foto, né? Sim. E ele quer uma reprodução daquela Sim, foto. Sim, ele tem uma referência e ele acha que fica idêntico. E isso é uma coisa que é impossível. Por quê? Porque cada caso é um caso, cada cabelo é um cabelo. Né? Tu tem uma textura de cabelo, eu tenho outra, a Maria tem outra. Isso geralmente causa desastres, né? Claro. Quando a pessoa vem e às vezes o profissional tenta reproduzir. E a reprodução é uma coisa que no nosso caso não tem como. E é muito comum, não é, Gilson? Porque cada cabelo é um cabelo. É mais comum do que se imagina as pessoas se olharem no espelho e saberem que tem alguma coisa errada e não se reconhecerem, sabe? Exato. E pensam assim, o que eu tenho que fazer? Pensam que às vezes é uma roupa ou que é uns quilinhos a mais, alguma coisa assim, e não, às vezes não é nada disso, às vezes é unicamente o teu interior que não tá fechando com o que tu tem exteriormente, não é? É aquilo que tá faltando, que às vezes tu não consegue identificar o que tá faltando, às vezes seja a cor adequada, né, o corte adequado ao formato do rosto, a cor adequada ao tom de pele, isso pra maquiagem também, pra cor de esmalte também, e isso vale até pra cor da roupa também. Claro. Então não, nunca pode ser uma cópia, eu quero o estilo dessa modelo aqui, eu quero esse cabelo, essa cor, esse corte. E isso é uma coisa que cada caso é um caso, né? Cada pessoa tem um tipo de cabelo. Então as reações são totalmente diferentes. Então o visagismo é personalização e não cópia, não é uma coisa copiada. É uma coisa que é personalizada. E além de ser uma sensação de liberdade muito grande, porque eu acho que o visagismo ele faz com que tu não te sinta obrigado a seguir tendências, mas sim usar aquilo que fica bem pra ti, Exatamente. Não é? Na verdade, o visagismo, né, que a Camille traz é uma liberdade. Claro. Para o cliente, tanto para o homem como para a mulher, né, de usar aquilo que te deixa bem, que acentua teus traços, que valoriza ainda mais a tua beleza. E que vale, né, muitas sessões de terapia. E vale muito, com certeza. É uma grande, não é? Porque é uma sensação de liberdade que a pessoa com tem. Com certeza. Né? Pessoas que eu já entendi, clientes que a vida inteira alisavam os cabelos por ter uma dificuldade de lidar com crespo, por não ter o corte certo. E hoje usa um cabelo crespo porque se descobriram realmente crespa, né? E adequaram o corte e cor ao estilo de cabelo e ao estilo de rosto. Gilson, e como é que funcionam essas consultas de visagismo contigo? Geralmente, assim, ó, a gente marca uma hora. Tá, né? Isso é preciso, porque geralmente a consulta tem um tempo, sim, né? Sim, geralmente eu marco assim, um tempo de uma hora inteira, mais ou menos. Para apenas entrevistar a pessoa, conversar com a pessoa, analisar, né, analisar o seu gestual, analisar o seu jeito de falar, o seu jeito de vestir, para chegar a um consenso. Então é uma coisa assim, realmente de personalização. Eu gosto de repetir, porque às vezes as pessoas vêm com essa referência, né, da foto e querem uma cópia, na verdade não é cópia. Claro. O visagismo é algo muito mais sério e é personalização mesmo. Né, é se descobrir. Trazer a loira que está escondida, ou a ruiva que está escondida, ou a morena que está escondida, ou às vezes até uma pessoa que usou o cabelo longo a vida inteira e partir para um cabelo mais curto e também. Como é que funcionam os custos desta A consultoria não tem custo nenhum. Tá, a pessoa então, marca o seu horário. A pessoa marca, vem. Vem, faz a consulta. No dia, dependendo do que vai ser executado, já pode ser feito. Sim, a execução tem. Exatamente. Então já é feito, corte, cor, já se trabalha isso. Tá. Até porque eu tenho uma equipe que me ajuda também nisso, então a gente faz um trabalho em conjunto. Mas às vezes a pessoa precisa ir para casa elaborar. Às vezes a pessoa precisa ir para casa, amadurecer a ideia para depois marcar o horário e fazer a mudança. É muito drástico. E às vezes nem são grandes mudanças também, são pequenas coisas. Pequenos detalhes, mas fazem muita diferença. Exatamente. Então nós queremos convidá-los para passar por essa experiência maravilhosa e com certeza a gente é um antes de passar pelo visagismo e outro depois de passar pelo visagismo. É muito mais que uma terapia. O Gilson Colares Visagismo e Beleza fica aqui na Carlos Sain Filho, número 565. Quase do ladinho da Melni, que quase esquina com a Anitta Garibaldi, que tem estacionamento, segurança, manobrista, uma equipe muito qualificada. E assim, ó, gente, tem que passar por essa experiência porque a gente é muito mais feliz depois.